Olá, queridos, tudo bem? Hoje é domingo, hoje é domingão. Dia 1 de maio de 2022. Hoje é o dia do trabalhador. Hoje é o dia do trabalho, né? Um dia um dia no ano tirado para homenagear exclusivamente o trabalhador. Quero parabenizar aqui todos os trabalhadores, formal e informal, que se trabalham na cidade, que se trabalham no campo, para todos os trabalhadores e trabalhadoras. E o trabalho, quero falar um pouco aqui sobre o trabalho. O trabalho ele dignifica o homem. Também não é qualquer trabalho que dignifica o homem, não. Porque existem pessoas trabalhando fazendo coisas erradas. Eu estou falando do trabalhador que se empenha em realizar um trabalho em qualquer função, até porque cada um é doutor naquilo que faz. Eu já contei para vocês a história de um homem formado é, em engenharia, um engenheiro e convidou alguns homens para fazer o seu um trabalho, né, para ele de cerca e aqueles homens é, cavaram a, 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 as, os locais para colocar as estacas um pouco fora, um pouco torto e aquele homem quando viu aquilo chamou aqueles homens de burro. Vocês são burro. O alinhamento é aqui, vocês fizeram ali fora do alinhamento e um senhor é, chegou para ele e falou assim: Mas Oi. por que que você nos chama de burro? Você sabe fazer farinha? Ele falou: Não, eu não sei. Você sabe plantar feijão, sabe plantar milho, sabe colher? Aquele homem disse: Não, disse, tudo isso nós fazemos. De engenharia nós não entendemos nada. A gente saiu um pouquinho fora aqui sim, mas não é pelo fato de a gente ter saído fora que a gente é burro. Então, cada um é doutor naquilo que faz. Você é doutor na sua área. Você é profissional da sua área. Você que entende da sua área. E cada trabalho que você faz com amor, você realiza esse trabalho com a satisfação da sua alma, do seu ser. Esse trabalho sempre será muito mais louvável. Existem algumas coisas que. Uh, o trabalho ele combate. Como por exemplo, o trabalho ele combate a pobreza. Porque pobre não é aquele que não tem uma boa condição financeira. Não, esse não é o pobre. Pobre é aquele que sabe o que deve fazer e não faz. É aquele que não se esforça. É aquele que dorme muito e não faz o seu trabalho. É, nós não devemos mendigar, pedir, pedir para outras pessoas o pão. Pode até ser que isso aconteça é, uma vez por outra, mas que isso não vire costume, porque se você não trabalhar, alguém vai trabalhar por você. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Tessalonicenses, ele diz assim: Trabalhai todos os dias para que. Não seja pesado ao teu irmão. O que, é que ele está querendo dizer com isso? Que se uma pessoa não trabalhar, não executar a sua função para se sustentar, alguém vai trabalhar é, por ele. Mesmo que essa pessoa tenha muito dinheiro, essa pessoa também tem muito mais compromisso. Quanto mais dinheiro uma pessoa tem, mais compromisso essa pessoa ela tem que ter. Então, mesmo que essa pessoa, aparentemente, você acha que não falta nada para ela, é aí que você se engana, porque ela tem muito compromisso. Ela tem compromisso com várias pessoas. E ninguém tem a obrigação de sustentar ninguém, exceto aquele que não tem condições de trabalhar por alguma enfermidade, e mesmo assim, o governo brasileiro, ele aposenta pessoas que não têm capacidade física para trabalhar e nem psicológica, né? Também, é, a pessoa que trabalha, ela tem a benção de Deus para nunca faltar, então evite... Pedir, porque quando você pede, você se acostuma, e quando você se acostuma, você não faz a sua função como deveria ser, que é de sustentar a sua casa, que é de sustentar a sua família. Aquele que não luta para sustentar a sua família, ele coloca a sua família em perrengues. Você pode ser envergonhado, você pode ser envergonhada com as pessoas passando na sua cara que te ajuda que faz isso por você faz isso faz aquilo olha eu vou ser sincero para vocês eu já fui uma pessoa que precisei muito de ajuda eu fui muito ajudado mesmo fui ajudado aqui no Amazonas pelo pelo pastor Neliel né, da Assembleia de Deus e via Cristo muito ajudado mesmo pelo pastor Maurício Maurício Paiva né? A sua é, falecida esposa, irmã Michele. Esse pessoal me ajudaram muito no começo. Né? Os meus pais me ajudaram muito. É, meus amigos, vários amigos, mas eu não fiquei ali dependente deles, o dependente de ajuda. Não. A ajuda, no momento difícil nada mais é uma força para você no dia seguinte ou até mesmo no mesmo dia tenha uma reação. A ajuda é como alguém que está ali passando mal e os socorristas vão lá para reanimar. Eles reanimam, mas não dá vida. Eles reanimam, mas não dá um coração novo, né? Então, o que que a gente deve tirar a lição daí? Que a ajuda é só para você ter um fôlego, é só para você ganhar um ar, né? E você cresça e você prospere. Então, nós devemos agradecer a Deus por cada trabalhador que tem um papel importante na vida de todas as pessoas. Desde aquele que executa o trabalho mais simples ao que executa o trabalho mais complexo. Tá? Então, que você venha ser abençoado nesse dia 1 de maio, que é o Dia do Trabalhador. E ah, não deixe de se inscrever no canal, não deixe de dar o like. Já são quase 9 mil, né? Já estamos chegando aí aos 9K. E eu quero agradecer a cada um de vocês. Vocês que estão aqui no Facebook, convido vocês para se inscrever no canal, Doutor Zezinho de Abaiara Terapias Naturais. E para você que está no YouTube, você ir lá no Facebook e passar a seguir aí o nosso perfil. Só você colocar Zezinho de Abaiara. Que você vai encontrar aí o nosso perfil. Tá bom? Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Feliz Dia do Trabalhador para todos vocês!